analisar. Vixe, deu merda. Desculpem, continue o raciocínio. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Elvis aqui na área. Elvis mais uma vez para estar gravando mais um vídeo de react para vocês. Agora é a segunda parte do Amigo Oculto do One Piece, que acaba de ser liberada aqui pelo Vice Makers. Bom, no vídeo passado eu tinha falado que era o último vídeo do ano, mas como eles liberaram justamente hoje que eu liberei este vídeo novo, não posso deixar de reagir, né? Até porque esse vídeo aqui, esses caras são sensacionais e faz uns vídeos foda pra caramba, né? Então, é isso aí, sem mais delongas, vamos embora reagir ao vídeo. E é isso aí, valeu. Se inscreva no canal, deixa seu like e bora lá. Hey, hey, hey. Tá ao vivo ainda. Tá agora aqui. Isso aí. Amigo Oculto de One Piece, parte 2. Se você não viu a parte 1, o que você tá fazendo aqui, doido? Exatamente. Se você não viu a parte 1, vamos agradecer que ninguém morreu com isso de pular na água. Mas, pô, bora usar um pouco da cabeça, bora? Ah, beleza. Na próxima eu pulo de cabeça. Nem vou falar nada. Daqui é doença. Deixa que eu continuo essa brincadeira. Vamos lá. O meu amigo oculto, infelizmente, não é a linda senhorita Nami. Gado. Não é, infelizmente, a maravilhosa Robinzita. Eita, como é gado. E muito gado. Oculto, amigo. Amigo é uma palavra forte, né? E essa pessoa, assim, é uma incompetente, né? Fraca, burra. Não sei nem o que tá fazendo nessa tripulação. Caralho. Acho que o Luffy só chamou por falta de opção mesmo. Bichinho tava desesperado, coitado. Chamou qualquer bêbado que tava na frente. A gente já entendeu que... Um completo animal. Caraca, esculacha, hein, mano. Volta a falar. Uga, uga. Sandy, já tá bom, aí. Já. É demais que cocô de criança. Só fala merda. Tem cabelo de diarreia. Seu moço, mas aquele tá... pegando mesmo, hein, pra capar o cara, pô. Ah, ele tô de força, boca podre mesmo. Gente, quem será? Tem alguém ruim assim na minha tripulação? Passa a merda logo pra cá, o Rodrigo Faro da Deep Web. Rodrigo Faro da Deep Web. Quem era você? Parece até que pensa. O que é isso? Abre aí, pô. A porta. Caraca, isso aí se odeia mesmo, viu? Ou isso seria previsível demais? O que, que tu falou aí? Nada! Ué? Um grafeto? Ah, tá, entendi. Pra eu limpar o dente, porque meu hálito é de merda, ou algo assim, né? Ah, que engraçado. Sacanagem, hein, Sandy? Não, Zoro, você confundiu a minha intenção. É que você é um guerreiro de 3 espadas. Então eu pensei, vou ajudar ele a ficar mais forte. Agora você pode usar o estilo 4 espadas. Enfia essa porra no cu e nunca mais. Vai, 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 sacanagem. Vou enfiar no seu graveto na também. Mas o estilo 4 espadas. Porra, bicho. Bota o graveto aí, pô. Bota o graveto. Super. Super. Foda pra caralho. Meu amigo oculto, como é que eu descrevo esse cara? Caralho, tem 3.800 pessoas assistindo agora. Escreve mais, né? Esse sim é inútil de verdade. Só entrou na tripulação porque sabia fazer o que qualquer um pode aprender a fazer na cozinha. A personalidade do cara se resume em... Ai, me deixa te comer, por favor. Merda. Curte uma migalha isso aí, né? Ok, acho que está bem óbvio quem o Zoro tira. Com certeza é do tipo que fala... Ai, eu curto Lana Del Rey. Odeio. Vixe, Maria. Sou homem feminista. E também tenho mais de 1,80. Deixa isso. Cara. Assim, um merda, né? Homem que não é macho. Não que eu discorde, Zoro, mas a gente já entendeu. Age igual merda. Esculacha, hein? Um merda. E ainda fala do meu hálito. Ah, e não sola ninguém. Ah, um tirou o outro, cara. Ah, vamos logo com isso aí. Nossa, que previsível. Oxe, cabo de vassoura. Como você sabe? Que amor esses dois, né, velho? Eu vou ser falso com você. Toma aqui essa porra logo. Deixa eu ver. Que merda que você comprou.
Assim, tô percebendo que você... Pô, velho. Sacanagem, mano. Tiração de onda, hein? Tá na seca faz um tempo, né? Desesperado por mulher. Nossa, isso aí foi a mais, hein? Quem tá dando mais match no Tinder, a gente começa a suspeitar, né? Assim, cara, humilhou, mano, hein? Né? A espada não sai mais. Os Zoro solando nos argumentos. Solução pequena pra problemas pequenos. Demais, tô morrendo de rir aqui, ó. Porra, velho. Não dá, mano. Eu enfio o pé no meu c... porque o c... consegue, né? Super! Porra, mano. Super! Os dois se tiraram! Que legal! É marmelada! Ixi! É marmelada! Com coisa que os dois queriam se inspirar, pô. Lógico que não. Tá, quem é agora? Agora? Sou eu! Uou, o Ace! Rapaziada! Ace! Pô, a Duneida! Duneida parece o Ace, tá legal, pô. Qual foi? Aqui só um atento, cara. Ixi, eu tenho muita saudade desse personagem, velho. Eu fiquei mó, pô, mó mal quando os caras tiraram ele do anime. Não fiquei nem tipo assim, com o Pirata Barba Branca, nem liguei tanto. Mas o Ace, pra mim, sei lá, foi meio foda ter tirado, mas fazia parte da história, né? Então, enfim. É isso aí. Sou só eu. E Ace, meu irmão de outra mãe, toca aqui. Meu irmão de outra mãe. Cuidado, hein, Lu. Esse ângulo aqui é perigoso. Oxe, por quê? Meia-noite de conto. Rapaziada, já cheguei deixando a chapa quente. E pelo que eu vi, já entregaram o último presente, né? Foi bacana? Presente legal? Não, foi uma porcaria. Esse merda me deu um Viagra. Ué, gosta não? Não, não gosto não. Não uso essa minhoquinha pra porra nenhuma, né? Bro! Eu não sou teu brother, irmão. Não é brother, seu burro. Foda-se, meu amigo. Eu não sou seu amigo não, camarada. E eu não sou teu camarada não, parceiro. E eu não sou teu parceiro não, meu consagrado. Aí, na moral, meu nobre. Gente! Meu nobre, meu consagrado. Luciano dois evangélicos brigando, pô. Ó, já que ficou sem ninguém pra entregar presente, deixa que eu entrego então. Eu, infelizmente, não pude prestar atenção na explicação, não, saca? Tava brisando, eu tava. Tá ligado? Ah, que onda, hein? Tá ligado? Fumando? Caralho, você fuma? Nossa, que triste. Mas qual é o problema, gente? Não, pô. Deus me livre. Fumar? Jamais. Não sou maluco. Não tô entendendo vocês, não. Fumar nunca. Eu tava... Tá ligado? Fazendo a baba? Não, pô. Tava cheirando meu dedo. Pô, gosta não? Pô, okay. Que nada a ver, mano. Diferente. Porra. Da maior parte da tripulação. Essa eu não esperava, velho. E alguém aqui é normal? Verdade. Essa pessoa tem... É uma pessoa? Enfim, tem uma silhueta peculiar. Bom, eu devo dizer que a silhueta da senhorita Robin é particularmente uma silhueta muito gostosa. Gado. Eu já sei quem é, mas não vou dizer pra vocês se divertirem aí, vai. E também... Tem chifre. Ah, é o Gadão Guerreiro, pô. Mas é mais Gadão nome. Guerreiro. Como é que eu vou ter chifre se eu não como ninguém? Ha! Idiota! Então você admite que não come ninguém? Pô, tá demais, velho. Tem um aqui. Nossa, sou eu! É você mesmo! Nossa, mas você é fofinho mesmo, hein? Ai, para com isso! Seu bobo! Eu não sou bonita. Não, caralho. Meu Deus. Por mais que eu tenha visto no outro episódio esse xingamento vindo por ele, né, cara? Eu não esperava de novo. Sensacional. Sim, pequeno torso. Ai, que coisinha mais bugudinho. Meu Deus. Sim, que onda da porra, Deus. Velho. Ai, eu tão feliz com esse seu elogio, tá? Então me dá logo a p*** esse presente, seu filho da p***, antes que eu enfie meu chifre no seu p***. Eita. Tá xingando de maneira fofa. Hã? É um brinquedo? Sim! Você não queria ser um médicozinho? Médicozinho? No caso,
Eu sou um médico. Claro, claro que é. É o melhor médico do mundo. Essas crianças. É o melhor do mundo. Nossa, o Ace tá noiado, né, cara? Escuta os elogios sobre eu ser fofo. Mas isso é sério, tá? Eu estudei anos da minha vida sobre medicina e... O livrinho de cirurgia da Peppa Pig, né? Você é mesmo muito estudiosozinho, né? Escuta aqui, parceiro. Já perdeu o Pronto, virou monstro aí, acaba com tudo. Você é o seu filho da puta. Gente, fala alguma coisa. Ah, mas esse tio é muito fofinho brincando de médico mesmo, né? É uma fofura mesmo, né? É o único que eu deixo tomar banho onda. Comigo. Ele é uma fofura mesmo. Esse filho da puta... O sonho do Sam. Você se compra, sua... Já perdeu a graça. Ai, meu Deus. É sério que o Chopper não é médico de verdade? Nossa, é não. Lógico que é, pô. Me tratar por meses. Que criança safada. Quer saber? Não vou curar mais ninguém nessa porra. Tô de greve. Podinho. Tirando onda. Ele é fofo até brigando, porra. Até com raiva. Me respeitam. Vou dar continuidade. Bicho fica grandão, virou um monstro e o nego faz isso com ele, pô, não dá. Meu amigo oculto é uma pessoa estilosa. Sou eu, sou eu! Seja foi, Ceboso! Ah, então óbvio que sou eu! Seja foi, Ceboso. Eu sou super filho da puta! Estilosa e... é uma pessoa vivida. Uma pessoa com muita experiência. Bom, eu sou muito vivido. Ixi, vivido e morto também, né? Eu também sou muito vivida. Apesar de já estar morta. Por dentro. Caraca, Nico Robin é bem... Porra. Era uma piada, né? Bom, e a risada dele... Não era não, Brook. Sinto te dizer. Ah, então eu acho que é... Ué? O quê? Oi, pessoal! Prazer! Nossa! E esse cara parece ser legal! Barba Negra do nada! Eu sou dessa terra! Bicho, seu maldito! Como você chegou até aqui? E eu convidei ele! O quê? Por quê? O cara é mó legal, pô! Peraí, Luffy! Não foi ele que tentou prender a gente pra pegar a recompensa pelas nossas cabeças? Tu já fez isso tão bem! E foi ele que, por causa dele, que seu irmão morreu. Dias, né, mano? Ah, deixa o moço em paz! Pô, deu um monte de discurso porque ele pra gente, prendeu seu irmão, né? Entregou pra Marinha. De vida. Sábio, vivido. Eita, pode ser ele, hein? Ele é vivido também. Não, não é ele. Nem sabia que esse cara tava vindo pra cá. Enfim, é o Brook. Ah, é o cara mais vivido. Ai, eu vou chorar de emoção. Apesar de... Vai cantar uma música, vamos ver. Aqui, Brook. Espero que goste. Deixa eu ver. Gente, esse maluco aqui é um assassino perigoso. E quem aqui não é? Tá. É verdade, faz sentido. Eu gostaria de abrir o meu presente, por favor. Por quê? Mas isso é mais importante. Na sua vez, ninguém ficou te atrapalhando. Você vai mesmo ficar interrompendo? Mas... Era babaca, né? Caraca, sacanagem. Gente pra caralho. Esse é teu irmão, Luffy? Nossa. Desculpa, desculpa. Ele tá tentando melhorar. Luffy, gente! Caramba. Eu não sei se ele ia virar Super Saiyajin na zoeira. Eita, deve ser um negócio legal mesmo, né? Eu não acredito. Finalmente. Finalmente! Opa, de calcinhas! Onde? Eu sei dar presente pra mim. Da Nami e da Robin, certeza. Você é o melhor nota. Ah, não, da Nami, coloridinha assim. Mais gênio que o outro. Mais nota que o gênio. Meu herói não. Só no sangue porque não tem nariz, hein? Que é fofo. Ai, eu não sou fofo, não. Ah, não, quer saber? Da última vez essa porra saiu do controle. Me chama de fofo, não. Nossa. Tá certo, se rebelou, hein? Sado. Foi. Estampa na minha calcinha que sumiu. Peraí! Olha, agora o que você falou é literalmente a minha calcinha. O quê? Chopper! Você roubou nossas calcinhas! Ah, gente, o que que tem? Vocês têm tantas? O Brook não tem nenhuma, coitado! É verdade, é verdade. Escutou tudo. Vai convencer com a fofura dele. Vai usar desse jeito, Chopper! Ele vai... Ai, meu Deus! Deixa pra lá. Sua inocência chamada real. Robin, me ajuda aqui. Ah, tudo bem. Você dá uma pausa aqui, tá? Escuta, moça, escuta, moça. Mas o Robin, esse esqueleto maldito, vai!
Eu tive que fazer. Deixa. Nossa, velho. Não quero mais. Aí, tá vendo? Nada demais. Ele achou cheiroso. Essa não sabe o que ele achou cheiroso, hein? Bom, pessoal, aproveitando que hoje é o dia mais feliz da minha vida, chegou a hora de eu presentear o meu querido Nakama Oculto. Vamos lá. Bom, só sobrou a senhorita Robin, o irmão do Luffy e... Pô, tá até agora, o Ace tá até agora. Mas cheio mesmo! Soltando poderzinho. Adorável. Mas eu prefiro acreditar de que elas gostam mais dos mais magrinhos. Bom... O meu amigo oculto é uma pessoa... forte. Homem, esses são fortes. Talvez o gordão também seja. Mas nenhum mais forte que 10% do meu poder. O outro é o Barba Negra, é malandro. É bizarro. Ah, mas o poder do Ace é mais forte. Ele pode tacar fogo nas mãos dela. É verdade. Eu solaria ela. Eu posso estourar as bolas do seu saco dessa distância. Caramba, sinistra, hein? Meu caro, sabe a escolha. Eu sou bem forte. O Ace sabe, né, Ace? Ah, seu filho da... Bom, se for analisar... Vixe, deu merda. Desculpem, continue o raciocínio. Você pode dar mais uma dica? Que roda, né, velho? Porra. Que tarada. Ela tem um enorme pode ter. Calma lá, porque eu também tenho um belo pazão aqui, ó. Ó, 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 hemisfério sul, ó. Hemisfério... Caralho, do nada, hein, mano? É verdade, o Ace tem uma tetona mesmo. Ah, eu também tenho. Olha o peitoral do pai! Leste, oeste! Tem o peitoral de baixo. Senhorita Robin, faz essa coisa do peitoral também, só pra testar? Peraí, Sandy! Olha a monetização do vídeo, cara! Só que ninguém adivinha. Pô, falaram tanto palavrão. O meu amigo oculto é digníssima, lindíssima, inteligentíssima, maravilhosíssima! Opa, legal. Mas a minha teta é mais bonita. É claro que não é. Jamais será, segundo ele. Eu resolvi fazer algo diferente. Um presente diferente. Afinal, já que eu sou um músico, estou sem dinheiro. Eu resolvi fazer uma música. Bora de música, senhor rei do soul. Fala sério, que presente mais preguiçoso. Que bacana. Preguiçoso nada, pô. Pra tocar tem que manjar, pô. Genial, bro. Seguiu aquela sugestão que eu te dei, né? Muito bem. A seguinte canção eu dedico à senhorita Robin e também aos meus amigos. Vamos ver. Ah, é a clássica música do... Essa música é foda. Ficou na minha cabeça há maior tempão a primeira vez que eu vi. Essa história começou quando Robin embarcou num navio cheio de tragédias pra afogar. Hoje ele deu uma mudada, né? Pra tocar seu coração, o violão na minha mão, é só aproveitar. Escolheu coisas que se arrependeu, mas cresceu, aprendeu a se relacionar. No passado quis morrer. Boa, boa, muito bom esse episódio, cara, sensacional. E dizer, quero viver, me leve para o mar. Saí, rei do sol. Rapaz, senti até um palpitar aqui no peito. Senti. Olha, logo ela que não tem. Que porra é essa? Tipo, felicidade? É assim que se chama? Caraca. Olha, a primeira vez que a Nico Robin se sente feliz. Foi um prazer. É, bem que eu tinha estranhado o nome do meu amigo oculto. Mendigo Gordo. Esse é gente. Mendigo Gordo. Luffy. Opa, maravilha! Eu digo o gordo da barba negra? Que gostosa! Você ganhou. Caralho! Um dia de princesa. Um dia de princesa. Que presente é esse, Nicole? Sua aparência, cara bruto desse. Estava escrito no papel. Então resolvi comprar um dia com direito a massagem, comidinha na boca e um belo banho. Porque vamos combinar? Tá precisando, né? Que onda, virou onda. Sim! Eu sempre quis ser uma princesa! Pô, cara desse tamanho bruto com essa onda. A vida que existe é de princesa da Disney! Eu seria perfeito como uma! Aposto até que o príncipe Ace me daria um beijinho, né?
Bom, agora é minha vez. Ah, não. E só sobrou um. Ele tirou o Ace. Pra receber o presentão do pai aqui. Eu não quero nada que venha de você, Teach. Que isso, Acezinho? Eu só queria te dar um presentinho. Pra ficar fazendo desfeita de mim. Olha o que ele tá fazendo comigo, gente. Ô, Jair, que chato, meu, pô. Peraí, gente, não é assim. Para, Ace, tu tá me fazendo... Cara, o cara traiu o pai dele, que é o Barba Branca. Pai, assim, adotivo, né? E você? Que o Barba Branca é pai de todo mundo da tripulação dele. Nossa, bem que percebi que você tratava diferente quem os desenhistas deixava com a pele mais escura. Ace, é... Que onda! É claro que não, Luffy! Você é meu irmão, você me conhece! Nossa, tá insinuando o que eu tô pensando mesmo? Ui! Quem me conhece sabe! Inclusive, o Sop, ele não gosta de você também não, viu? O quê? O que é que eu te fiz, Ace? É claro que eu gosto de você! Causando maior intriga, mano! Agora eu sei o porquê! É porque eu já com chave de ouro, todo final de ano que tem, amigo oculto, essas coisas tem que ter uma tretinha. Ah, Mugiwaras, estou sendo oprimido! O branco surfistinha quer agredir o pirata negro! Ai, caralho! Tudo bem. Desculpa. Eu vou aceitar seu presente. Só acaba com essa palhaçada, por favor. Ah, ok. Gente, parece ficou sem graça. Eu se redimi. Ok. Toma aqui, bonitinho. Ai, ai. Tá, vamos ver o que que é. Hã? Quê? Ué? Eu não tô entendendo. Remédio? Aparelhos? Gente doente? Que é isso? Ah, é os medicamentos que eu roubei do Barba Branca. Pra ver se aquele... Caramba. Morre logo. Puta que pariu. Parece que o pai tava piorando. Não, isso aí é um detalhe. Ele tava piorando porque eu mijei no soro dele. Que onda, meu irmão. Valeu, aí não deu, agora estourou. Se rei foi ruim. Ah, não faz fugir não. Bati um sapato. Caraca. Tenso. E a gente... Tenso. Olha, acho que... Atenção, chapéus de palha! Vocês resolvem nome de todo o governo mundial! Ah, é por causa do roubo lá, né? Rápida! Caraca! Oxi! Roubou o dragão celestial no episódio passado, foi. É verdade! Quem foi que fez merda? Caraca, velho, sensacional mesmo, velho. Pô, o que dizer, hein? Muito bom. Quem tá falando aqui? Caralho. Olha, quem turubou, velho, da hora. Espada no teu cu e fico girando. Quer ver qual é pior? Da hora, bicho. Então, eu ficaria satisfeito pelo resto da minha vida imortal. Matar pra quê quando dá pra torturar os caras por dias? Da hora, velho. Os caras manjam. Deixei até rolar aqui, porque... Tá bom. Apesar de também não fazer muita questão de ganhar presente, se eu receber um simples beijo da senhorita Nami... Já sabemos onde os piratas estão. Exército da Marinha. Cara. Vamos! Ei, meu neto só faz merda. Vamos matar todo mundo nessa porra! Você quis ficar comendo, então cala a boca! E bota um sorriso nessa cara, porque a gente te tirou da prisão! Melhor tá é agradecido! Ai, quem? Eu? Eu não sou fofinho, não! Para com isso, seu arrombado de merda! Mas eu tinha preparado todo... Pra mim, a do Chopper foi a pior, né, cara? Ia fazer geral aqui chorar! Deus tenha piedade da alma deles. Olha, eu até fiquei feliz em não te dar nada, mas tu reagiu tão de boa que eu fiquei puto! Vim pra botar fogo no parquinho! Tá quente aqui ou só sou eu? Oi, pessoal! Prazer! Cadê a cerveja? Sim! Ah, relaxa, gente! Ele participou! Ele fez a gente rir que nem o palhaço que ele é! A noite tá
altamente divertida e eu tô de boa. Me lembrou até a ceia que eu passei com uma das minhas últimas tripulações. Nesse dia eu tive que matar todos eles, foi um sofrimento. Pô, a galera fez um trampo da hora mesmo. E aí foi isso só que dublou. Sacou? O pessoal faz besteira e eu que tenho que resolver depois. Foi você que fez mesmo. Foi você que roubou, rapaz. Eu perdi um olho naquele dia. Ah, mas perdeu mesmo assim. Então esse é um problema mais seu do que meu, Zoro. Nossa, que cuzão, Luffy. Ainda assim, fico triste, né? Por ter participado do amigo oculto. Ah, mas a gente nem se conhecia na época, meu nego. Mesmo assim, tô triste. Queria ganhar presente, pô. Bom, sempre tem o ano que vem, né? Nossa, Jibbei, se eu te tirar, eu já até sei o que eu vou te dar. Você? Você tá proibido de participar no próximo! É, sensacional, velho. Bom, galera, esse aí foi o vídeo. Porra, gostei demais. Gostei do primeiro, gostei do agora do segundo. Cara, a galera que dobrou aí foi sensacional. Fez aí um trampo excelente. Não tenho o que dizer, cara. Muito, muito bom mesmo. Curti aí a vibe do Chopper. Galera que foi, que era pra falar, ah, seu boboca e tal, foi lá e xingou, falou uns palavrão, ficou divertido pra caramba. E foi muito legal, muito, muito bacana, gostei. Gostei demais e é isso aí, valeu, fui. Esse foi o vídeo. Deixa o like, se inscreva e tchau.